B. Lopes. Nasceu Bernardino da Costa Lopes em Boa Esperança, município de Rio Bonito, no estado do Rio, a 19 de janeiro de 1859, falecendo em 1916, no Rio de Janeiro, quando funcionário do Correio Geral. Notabilizou-se no gênero descritivo, ficando célebre com o seu livro Cromos 1881, Miragens Celestes e Sublimes Atmosferas Luminosas, rarefeitas, sem as medidas estreitas das horas que marcam eras, e as almas puras, eleitas, quais flores das primaveras, buscando vão as esferas das alegrias perfeitas. Vão todas, espaço em fora, como lírios cor da aurora, modeladas pela dor. E onde passam sorridentes, abrem-se rosas virentes, rosas de paz e de amor. E uma campina de flores. B.M. pleno espaço infinito, onde desperta um precito de um pesadelo de dores. Envergar o São Benito dos pedintes sofredores. Vivera entre os amargores de um sofrimento bendito. E nessa etérea campina recebe a esmola divina. Nesse batismo de luz, recebendo entre outros gozos dos lábios de anjos formosos, o ósculo de Jesus, cromos. E, na alcova desguarnecida, sobre uma enxerga, a doente, soluça como quem sente o fim nevoento da vida. Beija-lhe a filha inocente, minúscula, embevecida, mirando-a enternecida, dizendo-lhe docemente: não chores mais, mamãezinha, vou dar minha bonequinha à santa lá do altar. E com esta minha promessa, ela há de vir bem depressa para a senhora sarar. E o mendigo desprezado olha as estrelas e chora, pois sente que se enamora do firmamento estrelado, ao seu Jesus bem amado, cheio de lágrimas, ora, e pede, suplica, implora perdão para o seu pecado. Vêem-se raios formosos, dimanando luminosos, do clarão da sua fé. B. Lá dos céus abençoa sua alma singela e boa o Jesus que ele não vê. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Batista Cepelos, poeta paulista, desencarnou no Rio de Janeiro, em 1915, atribuindo-se a suicídio encontro do seu corpo entre pedras de uma rocha, na rua Pedro Américo. Esta versão parece confirmar-se agora nestes sonetos. Olavo Bilac, ao prefaciar-lhe os Bandeirantes, exalta-lhe o estro espontâneo, original e simples. Sonetos. E eu fui pedir à natureza, um dia, que me desse um consolo a tantas dores. Desalentado e triste, pressentia. Cansada e triste como os sofredores. Encaminhei-me à porta da agonia, corroído por chagas interiores, buscando a morte que me aparecia como o termo anelado aos dissabores, desvendando esse trágico segredo que a alma decifra, pávida de medo, com ansiedade e temores dos galés, mas que atroz remorso me persegue. Choro, soluço, clamo e ele me segue nesse abismo que se abre ante os meus pés. E ninguém ouve na terra esse lamento da minha dor imensa, incompreendida, nas pavorosas trevas desta vida, em que eu julgava achar o esquecimento. Tenebrosa, essa noite indefinida, cheia de tempestade e sofrimento, no país do pavor e do tormento, onde chora minha alma enseguecida, onde o não ser, a paz calma e serena, que me traria o bálsamo a esta pena interminável, rude, dolorosa. Ninguém
Uma só voz não me responde. Sinto somente a treva que me esconde na vastidão da noite tormentosa, e sirva-vos de escarmento a dor que trago na minha alma infeliz e sofredora. Este padecimento com que pago o desvio da estrada salvadora. Aqui somente ampara-me esse vago pressentimento de uma nova aurora, quando terei os bens, o brando afago da luz, que está na dor depuradora. Agora, sim, depois de tantos anos de tormentos, em meio aos desenganos, espero o sol de novas alvoradas, de existências de pranto e de miséria, para beber no cálice da matéria as essências das dores renegadas. Do livro Parnaso de Além-Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Belmiro Braga. Nasceu a 7 de janeiro de 1870, em Juiz de Fora, Minas, e aí desencarnou em 1937. Iniciou-se na vida comercial e foi, depois, notário público. Poeta, comediógrafo e jornalista nato. Popularizou-se, sobretudo, pela singeleza e espontaneidade da sua musa. Era membro de realce da Academia Mineira de Letras, da qual foi um dos fundadores. Chamaram-lhe Rouxinol Mineiro, rimas de outro mundo. E cheguei feliz ao meu porto. Estou mais moço e mais forte. Encontrei paz e conforto na vida, depois da morte. Eis as rimas de outro norte, que escreve o poeta morto. E, com a ignorância proteva, que a morte é o fim, o homem pensa, julgando no talo de erva a paisagem linda e imensa. Ah, feliz o que conserva as luzes doces da crença. E quanta gente corre, corre, ansiosa atrás do prazer. Sonha e chora, luta e morre, sem jamais o conhecer. Não há ninguém que se forre sobre a terra, ao padecer. Ive, fecha a bolsa da ambição. Não corras atrás da sorte. Venera a mão que te exorte nos dias de provação. Tem coragem, meu irmão. Ninguém se acaba com a morte. V maiúsculo. No mundo vale quem tem um cifrão de prata ou de ouro. Mas, da morte ao sorvedouro, jamais escapa a ninguém. No céu só vale o tesouro daquele que fez o bem. Vi que tua alma em preces arda no fogo da devoção. Deus é Pai que nunca tarda no caminho da aflição. Nas mágoas do mundo, guarda a fé do teu coração. Vi, entre a fé e o fanatismo, muito espírito se engana. A primeira ampara a irmã. O segundo é o dogmatismo, goela aberta de um abismo na estrada da vida humana. E a terra, para quem sente, ainda é torre de Babel, onde a prática desmente as ilusões do papel. Muita boca sorridente, corações de lodo e fel. Ix, suporta a dor que te cobre na estrada espinhosa e má. Quem é rico, quem é nobre, a essa estrada voltará. É uma aventura ser pobre, com a bênção que Deus nos dá. X maiúsculo. Na vida sempre supus, sem muita filosofia, que, em prol do reino da luz, basta, na terra sombria, que o homem siga a Jesus, que a mulher siga a Maria. Bilhetes. Se tens o leve agasalho do santo calor da crença, exemplifica o trabalho, sem cuidar da recompensa. Não peças aprovação do mundo pobre e enganado. Recorda que o mundo vão é grande necessitado. Vais procurar aventura? Toma cuidado, os caminhos são crivados de amargura, atapetados de espinhos. Acalma-te na aflição, modera-te na alegria. Não prendas o coração
nos laços da fantasia, no curso de aquisições. Não vivas correndo a esmo. Esquece as inquietações. Toma posse de ti mesmo. Recorda que tua vida é sempre uma grande escola. Muita fronte encanecida. É fronte de criançola. Não perguntes ao passado. Pela sombra, pela dor. O caminho é ilimitado. Eterna fonte do amor. Olha o monte luminoso. Que símbolo sacrossanto, quem desce é riso enganoso. Quem sobe é suor e pranto. Não te aflijas. A bonança é flor de sabedoria. Não te esqueças que a esperança é a bênção de cada dia. No impulso que te conduz, eide sempre com bondade. Todo o esforço com Jesus é a vida na eternidade. Quadras. Ai de quem busca o deserto, de torturas da descrença. Morrer é sentir de perto a vida profunda e imensa. Depois da miséria humana, sobre a terra transitória, lastimo quanto se engana. O ouro da falsa glória, dinheiro do mundo vão, mentiras da vaidade, não trazem ao coração a luz da felicidade. Bem pobre é a cabeça tonta dos perversos e usurários, que morrem fazendo conta nas cruzes de seus rosários. É ditosa no caminho, alegre como ninguém, a mantema do carinho, que vive espalhando o bem. Angústias, derrotas, danos, tudo isso tenho visto. Só não vejo desenganos na estrada de Jesus Cristo. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Bittencourt Sampaio. Sergipano, nascido na cidade de Laranjeiras, em 1 de fevereiro de 1834, desencarnou no Rio de Janeiro em 10 de outubro de 1895. Foi político ativo, deputado por sua província em 2 legislaturas e presidente do Espírito Santo. Diretor da Biblioteca Nacional e jornalista de mérito. A fonte de onde respingamos estes dados, aponta Poesias 1859 Flores Silvestres 1860, mas omite a maior das suas obras, que é a Divina Epopeia, ou seja o Evangelho de João, em magníficos versos brancos, tais como estes. Mas, é que Bittencourt Sampaio foi, no último quartel da vida terrena, um dos mais brilhantes e destemerosos paladinos da revelação espírita. E, como tal, ainda hoje se manifesta, por dar-nos obras como Jesus perante a cristandade, verdadeiro poema em prosa. Reformador, de 1937 páginas 494, publicou-lhe a biografia A Virgem, e Vós sois no mundo a estrela da esperança, a salvação dos náufragos da vida, custódia das almas sofredoras, consolação e paz dos desterrados, do venturoso aprisco das ovelhas, de Jesus Cristo, o Filho muito amado, fanal radioso aos pobres degredados, anjo guiador dos homens desgarrados, do Evangelho de luz do Filho vosso, Virgem formosa e pura da bondade, providência dos fracos pecadores, astro de amor na noite dos abismos, clarão que sobre as trevas da cegueira expulsa a escuridão das consciências, Virgem da piedade e da pureza, estendei vossos braços tutelares à humanidade inteira, que padece, espíritos na treva das angústias, no tenebroso barato das dores, mergulhados nas tredas tempestades, do mal que lhes ensombra a mente e a vista, cegos desventurados, caminhando em busca de outras noites mais escuras, legião de penitentes voluntários, afastados do amor que os esclarece, anjo da caridade e da virtude,
Estendei vossas asas luminosas sobre tanta miséria e tantos prantos. Dai fortaleza àqueles que fraquejam. Apiedai-vos dos frágeis caminhantes. Iluminai os cérebros descrentes. Fortalecei a fé dos vacilantes. Clareai as sendas obscurecidas dos que se vão nos pântanos dos vícios. Existem almas míseras que choram, amarradas ao potro das torturas, e corações farpeados de amarguras. Enxugai-lhes as lágrimas penosas. Virgem Imaculada de ternura, abençoai os mansos e os humildes, que acima de ouro pés enganadores põe o amor de Jesus, eterno e puro. Dulcificai as mágoas que laceram pobres almas aflitas na voragem das provações mais rudes e amargosas. Estendei, Virgem pura, o vosso manto, constelado de todas as virtudes, sobre a nudez de tantos sofrimentos, que despedaçam almas exiladas. No orbe da expiação que regenera, ele será a luz resplandecente sobre a miséria dos padecimentos, afastando amarguras, concedendo claridades às estradas pedregosas, conforto às almas tristes deste mundo, porto de segurança aos viajantes, clarão de sol nas trevas mais espessas, farol brilhante iluminando os trilhos de todos os viajores que caminham pela mão de Jesus doce e bondosa. O pão miraculoso, repartido entre os esfomeados e os sedentos de paz, que os acalente e os conforte. Virgem, Mãe de Jesus, anjo de amor, vinde a nós que na luta fraquejamos. Ajudai-nos a fim de que a vençamos. Vinde, dai-nos mais força e mais coragem. Derramai sobre nós os eflúvios santos do vosso amor, que ampara e que redime. Vinde a nós. Nossas almas vos esperam. Almas de filhos miseres que sofrem. Atendei nossas súplicas, Senhora. Providência da pobre humanidade, a Maria. Eis-nos, Senhora, a pobre caravana, em fervorosas súplicas, reunida, implorando a piedade, a paz e a vida de vossa caridade soberana. Fortalecei-nos a alma dolorida na redenção da iniquidade humana, com o bálsamo da crença que promana das luzes da bondade esclarecida. Providência de todos os aflitos, ouvi dos céus, ditosos e infinitos, nossas sinceras preces ao Senhor, que a nossa caravana da verdade colabore no bem da humanidade. Neste banquete místico do amor, as filhas da terra, do seu trono de luzes e de rosas, a rainha dos anjos, meiga e pura, estende os braços para a desventura, que campeia nas sendas espinhosas. Ela conhece as lágrimas penosas e recebe a oração da alma insegura, inundando de amor e de ternura as feridas cruéis e dolorosas. Filhas da terra, mães, irmãs, esposas, no turbilhão dos homens, das coisas, imitai a nudor do vosso trilho, não conserveis do mundo o brilho e as palmas, e encontrareis no íntimo das almas a alegria do reino de seu Filho, a Virgem, e do teu trono de róseas alvoradas. Estende, Mãe bendita, as mãos radiosas sobre a angústia das sendas escabrosas, onde choram as mães atormentadas. Mãe de todas as mães infortunadas, com tua alma de lírios e de rosas, mitiga a dor das almas desditosas, entre as sombras de míseras estradas. Anjo consolador dos desterrados, conforta os corações encarcerados nas algemas do mundo amargo e aflito. Ao teu olhar, as lágrimas da guerra e os quadros de amargor que andam na terra são caminhos de luz para o infinito. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier.
Carmen Senira. Nome literário de Senira do Carmo Bordini Cardoso, nasceu no Rio de Janeiro, em 1902, e faleceu em 30 de agosto de 1933. Sua espontaneidade poética era tão grande que ela própria acreditava serem os seus versos de origem mediúnica. Glorificou o amor, a renúncia, o sacrifício e a humildade, em obras como Crisálida, Grinalda de Violetas, Sensibilidade. Minha luz. Eu era, dor, a alma rubra inquieta. A pomba predileta. Do prazer, da ilusão e da alegria, meu coração, alegre cotovia. Saudava alvoroçado. O segredo da noite e a luz clara do dia. Quando chegaste de mansinho, pisando sutilmente o meu caminho, e eu te enxerguei, despreocupada. Em meu engano, em minha fantasia. Primeiramente, foste, austera e inclemente, a um dos belos tesouros que eu possuía. E mo roubaste para sempre, em fúria iconoclasta. Como o simum que arrasta as cidades repletas de tesouros, confundindo-as no pó. Foste aos meus ídolos mais caros, destruindo-os sem dó. Prosseguiste, ó divina estatuária, na tua obra excelente e solitária, e quebraste minhas cítaras de ouro, meus mármores de paros, meus cofres de alabastros, minhas bonecas de biscuit, minhas estatuetas singulares, e humilhaste meus sonhos de mulher e de menina, que eu pusera nos astros, em meio às melodias estelares. Mas, desde que chegaste, foste a sombra divina, que acompanhou meus passos ao sepulcro, tudo sofri. Ó dor, por te querer. Porque depois que vieste, qual pássaro celeste, para abrir rosas de sangue no meu peito, encheste a minha vida de um estupendo prazer, quase perfeito. Aos poucos me ensinaste a abandonar meus prazeres fictícios, trocando-os pela luz dos sacrifícios. Por tudo eu te bendigo, ó dor depuradora, porque representaste em meu destino, de alma sou e edora, o fanal peregrino, que me guiou constantemente, através das estradas espinhosas, para as manhãs radiosas, da luz resplandecente, pois, bendita, ó dor linda e gloriosa, pois da volúpia estranha dos teus braços, vim pelas mãos da morte complacente, para a vida sublime dos espaços, aos espíritos consoladores. Donde ereis vós, ó formas imprecisas, de arcanjos tutelares, cujas vozes suaves como brisas, trouxeram-me nas dores, no auge do meu sofrer, nos meus penares, a irradiação de brando refrigério, frontes aureoladas de esplendores, seres cheios de amor e de mistério, cujas mãos compassivas ungiram o meu coração resignado, com o bálsamo do ouvido do passado, com os místicos olores das meigas sempre vivas, da fé mais luminosa e mais ardente, seríeis o fantasma imaginário da mórbida exaltação da alma do crente? Não, porque sois os sireneus piedosos, dos que vão em demanda do Calvário, da redenção, nos sofrimentos rudes, vindes das mais remotas altitudes, de sublimados mundos luminosos, seres do amor, jamais traduziria o cântico de luz que trouxestes ao leito da agonia, que eu transpus, cheia de desenganos e gemidos, verto ainda aos meus prantos comovidos, lembrando-me do vosso Stradivarius, repetindo as cadências dos inários, dos orbes da ventura e da harmonia, onde habitais, glorificando o amor, que da alma faz um ninho de alegria, e um foco de esplendor. Em que sol deslumbrante, em qual esfera viveis a vossa eterna primavera? Ó irmãos consoladores, que vindes confortar os pecadores,
penitentes da vida transitória. Dai-me um pouco de luz da vossa glória. Estendei-me uma única migalha da vossa paz, que nutre, que agasalha os corações iguais ao meu. Tenho sede do amor que enfeita o céu. Espíritos da luz radiosa e infinda. Minha alma é fraca e pobre ainda. Todavia, imortal. Quero ter dessa luz resplandecente. E quero embriagar-me inteiramente com os vinhos da alegria celestial. Cigarra morta. Chamam-me agora e cigarra morta. E não podia haver melhor definição. Porque caí estonteada à porta do castelo em ruínas, do desencanto e da desilusão, minhas futilidades pequeninas, meus grandes desenganos, eu mesma ainda não sei. Se é ventura morrer na flor dos anos, sei apenas que choro o tempo que perdi, cantando em demasia a carne inutilmente. E vivo aqui, somente, de quanto idealizei, de belo, de perfeito, grande e santo, que ainda hei de realizar, com a rima do meu verso e a gota do meu pranto. Dá-me força, Senhor, para concretizar meu anseio de amor. Evita-me saudade da minha improdutiva mocidade. Eu não quero sentir, como cigarra que era, a falta das canículas doiradas, sob a luz de ridente primavera, já que tombei cansada de cantar, calando amargamente. Perdoa, Deus de amor, o meu pecado, que eu ouvide a cigarra do passado, para ser uma abelha previdente. Era uma vez Carmen Sinira, um coração cheio de sonho e flor, que mal se abrira. Nos jardins encantados da ilusão, estraçalhou-se para sempre. Na voragem das trevas, dos abrolhos, era uma vez Carmen Sinira, uma suposta imagem da perene alegria, mas que trouxe em seus olhos, eternamente, essa amarga expressão de alma doente, cheia de pranto e de melancolia. Carmen Sinira, que é da minha cigarra cantadeira, embalde te procuro, porque cantaste assim a vida inteira. Cigarra distraída do futuro, perturbada, aturdida, busco a mim mesma que nestoutra vida. Onde estou? Minha vida terrena se acabou, e sinto outra existência revelada. Não sei por que me sinto amargurada, sinto que a luz me guia para a paz, para um mundo de alegria. Mas, ó imortalidade, se na terra eu te via como aurora divina da verdade, não julguei que ainda a morte me abriria esse cenário deslumbrante de outros sóis e de outros seres. E vejo agora que não amei bastante e não cumpri à risca os meus deveres. A fagulha de crença que eu possuía devia transformar numa fornalha imensa de fé consoladora, incendiar-me para ser luzeiro. Mas, ó Senhor da paz confortadora, eu vi chegar o dia derradeiro. Minha dor, na máscara de festa, e a morte me apanhou, como se apanha uma ave na floresta. Experimento a grande liberdade. Todavia, Senhor, ampara-me e protege minha triste humildade. Eu te agradeço a paz que já me deste, mas eis que ainda te imploro comovida, porque me sinto em fraca segurança. Deixa que eu guarde ainda nesta vida meu escrínio de estrelas da esperança. A juventude linda e ardente, mocidade querida que eu exorto. Meu coração de carne, esse está morto, mas minha alma que é eterna está presente. Zelai pelo plantio, ó juventude, das flores perfumadas da virtude, porque depois dos sonhos terminados, em nossos ermos e últimos caminhos, ai, como nos ferem os espinhos das belas rosas rubras dos pecados.
O viajor e a fé. Donde vens, viajor triste e cansado? Venho da terra estéril da ilusão. Que trazes? A miséria do pecado. De alma ferida e morto coração. Ah! Quem me dera a benção da esperança. Quem me dera o consolo à desventura. Mas a fé generosa, humilde e mansa, deu-lhe o braço e falou-lhe com doçura. Venha ao Mestre que ampara os pobrezinhos, que esclarece e conforta os sofredores, pois com o mundo uma flor tem 1000 espinhos. Mas com Jesus um espinho tem 1000 flores. O sinal. Quando chegamos do país do gozo, nossa alma sem repouso traz o sinal das trevas do pecado. Nossa alegria é um riso envenenado. A palavra disfarça o coração. E a nossa dor é desesperação. Tudo é sombra. A verdade não tem voz. Muita vez, tudo é queda dentro em nós. Mas os que vêm do mundo dos deveres guardam a luz de místicos prazeres. Não tem palmas da terra impenitente, como tudo, porém, é diferente. Sua alegria é um fruto adocicado. Sua palavra é um livro iluminado. Sua dor alivia as outras dores. Trazem o amor de todos os amores, revelando na vida transitória o sinal do Calvário aberto em glória. Na noite de Natal, noite de paz e amor, repicam sinos, doces, harmoniosos, cristalinos, cantando a excelsitude do Natal. A estrela de Belém volta, de novo, a brilhar, ante os júbilos do povo, sob a crença imortal. De cada lar ditoso se irradia a glória da amizade e da harmonia. Em festiva oração, une-se o noivo à noiva bem-amada, beija o filho a mãezinha idolatrada, o irmão abraça o irmão. Dentro da noite, há corações ao lume, há sempre um bolo, em vagas de perfumes, sob claro do céu, nascem canções e flores de mansinho, em édenes fechados de carinho, de esperança e de mel. Mas, lá fora, a tristeza continua. Há quem chora sozinho, em plena rua, ao pé da multidão. Há quem clama piedade e passa ao vento, ralado de tortura e sofrimento, sem a graça de um pão. Há quem contempla o céu maravilhoso, rogando a morte e a bênção do repouso em terrível pesar. Ah, como é triste a imensa caravana, que segue, aflita, sob a treva humana, sem consolo e sinlar. Tu, que aceitaste a luz renovadora do Rei que se humilhou na manjedoura para amar e servir, volve o olhar compassivo à senda escura, vem amparar os filhos da amargura, que não podem sorrir. Desce do pedestal que te levanta e estende a mão miraculosa e santa para unir-nos no amor, fraternalmente. Desceu Jesus do céu resplandecente e imolou-se por nós. Vem medicar quem geme na calçada, oferece à criança abandonada um velho cobertor, traze a quem sofre a lúcida fatia do teu prato de sonho e de alegria, temperado de amor. Visita as chagas negras da mansarda onde a miséria súplice te aguarda em nome de Jesus. Há muita crença enferma, quase morta, que só pede um sorriso brando à porta, para tornar a luz. Natal, prossegue o mestre, de viagem. Em vão buscando um quarto de estalagem, um menino pobre, em vão, e encontra sempre a cruz, ao fim da estrada, por não achar socorro, nem pousada em nosso coração. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Casimiro Cunha. Poeta vassourense, nasceu aos 14 de abril de 1880 e desencarnou em 1914. Pobre, ao demais espírita confesso, não teve maior projeção no cenáculo literário do seu tempo, malgrado a suavidade da sua musa e inatos talentos literários. Há, na sua existência terrena, uma triste particularidade a assinalar, qual a de haver perdido uma vista aos 14 anos, por acidente, para de todo cegar da outra aos 16.
Órfão de pai aos 7 anos, apenas frequentou escolas primárias. Era um espírito jovial e forte no infortúnio, que ele sabia aproveitar no enobrecimento da sua fé. Se tivesse tido maior cultura, atingiria as maiores culminâncias do firmamento literário. Na eterna luz. Quando parti deste mundo, em busca da imensidade, a alma ansiosa da verdade, do azul imenso dos céus, fugi do pesar profundo, lamentando os sofrimentos, as mágoas, os desalentos, confiado no amor de Deus. Mal, porém, abrir os olhos, em meio de luzes puras, nas radiantes alturas, em célico resplendor, compreendi que os abrolhos que a terra me oferecera eram mesmo a primavera do meu sonho todo em flor. Disseram-me então, ó crente, que chegais a estas plagas, fugindo das grandes vagas, do mar revolto das lutas, aportais serenamente nesta estância do Senhor, pois aqui existe o amor, nestas almas impolutas, aqui existe a pureza, a meiga flor da bondade, o aroma da caridade, perfumando os corações. Não se conhece a torpeza da lâmina hipocrisia, que mata toda a alegria, provocando maldições. Aqueles que já sofreram no dever nobilitante, cujo peito sempre amante só conheceu de sabores. Aqueles que conheceram as feridas dolorosas dessas mágoas escabrosas de um triste mundo de dores, encontram nestas moradas tão formosas, resplendentes, os clarões resplandecentes de afetos e morredouros. As almas imaculadas são flores das boas-vindas, luminosas, sempre lindas, ofertando-lhes tesouros, os tesouros peregrinos, formados de amor e luz, do Mestre amado Jesus, arauto do Onipotente, os reflexos divinos, quais lírios iluminados, alvos, belos, deificados, penetrarão sua mente. Acordai, pois, ó vivente, contemplai-vos nesta vida, que vossa alma ensandecida procure a luz que a vigora. O Senhor sempre clemente concede-vos neste instante a bênção dulcificante do seu amor doce aurora. Sacudi o pó da estrada que trilhastes na amargura, pois agora na ventura fruireis consolações nesta esfera iluminada que aportais neste momento. Não vereis o sofrimento retalhando os corações, só vereis clarões de luz a despontar nestas almas, tornadas em belas palmas das mansões do Criador. Bendizei, pois, a Jesus, o Mestre da caridade, o luzeiro da bondade, o grande Mestre do amor. Então, eu vi que na terra, em meio da iniquidade, na tremenda tempestade das dores e expiações, a nossa alma queima, tão longe das grandes luzes, só aproveita das cruzes, das amargas provações. Venturoso, abençoei a dor que amaldiçoara, que renegar eu tentara, como os míseros ateus. E feliz então busquei as bênçãos, flores brilhantes, alvoradas fulgurantes, do amor imenso de Deus. Anjinhos, ó mães que chorais na vida, os vossos ternos anjinhos, que quais meigos passarinhos, cindiram o espaço azul, deixando-vos sem conforto, o peito dilacerado, o coração desolado, a alma tristonha e azul. Reconhecei que na terra só se conhecem as dores, os prantos, os amargores, as frias noites sem luz, e os vossos filhinhos ternos, quais centelhas luminosas, são as flores mais formosas
das moradas de Jesus. São mensageiros felizes, nas radiantes alturas, em meio das luzes puras, de outras rútilas esferas, resplandecendo imortais, nos espaços deslumbrantes, quais reflexos brilhantes, das selenas primaveras, visitam os vossos lares, como gênios protetores, ofertando-vos as flores do seu afeto eternal, osculam-vos ternamente, insuflando-vos coragem, ao transpordes a voragem do abismo negro do mal. Alegrai-vos, pois, ao verdes, quando partem sorridentes, venturosos, inocentes, como fúlgidos clarões. Eles farão despertar as alvoradas formosas, de luzes esplendorosas, dentro em vossos corações. Ascensão. Perguntai à flor virente, de pétalas multicores, que com mágicos olores perfumam vosso ambiente. O que fazem cá no mundo, tão viçosas, perfumadas, pelas sendas desoladas deste abismo tão profundo, como sorrisos dos céus. Essas flores perfumosas responderiam formosas: nós marchamos para Deus. Ave que poetiza, com seus cânticos maviosos, vossos campos dadivosos, em beleza que harmoniza. Se perguntasseis também, ela vos retrucaria: caminhamos na alegria, para a luz e para o bem. Tudo, pois, em ascensão. Marcha ao progresso incessante. Alvorada rutilante da sublime perfeição. Sigue, pois, irmãos terrenos, nessas trilhas luminosas. Caminhai sempre serenos, entre lírios, entre rosas, entre os lírios da bondade, entre as rosas da ternura, espargindo a caridade, consolando as desventura. Só assim caminharemos nessa eterna evolução, e no bem conquistaremos a suprema perfeição. Quadras. Ser cego e nada ver, na triste noite escura, e ver depois a luz da aurora de ventura. Chorar na escuridão, em dores mergulhado, e após o sofrimento, ter gozo ilimitado. Sorver dentro da treva o fel das amarguras. Depois, buscar o amor nas lúcidas alturas. É possuir tesouros de paz, de vida e luz, no sacrossanto abrigo do afeto de Jesus. Supremacia da caridade. A fé é a força potente que desponta na alma crente, elevando aos altos céus. Ela é chama abrasadora, reluzente, redentora, que nos eleva até Deus. A esperança é flor virente, alva estrela resplendente, que ilumina os corações, que conduz as criaturas às almejadas venturas, entre célicos clarões. A caridade é o amor, é o sol que nosso Senhor fez raiar claro e fecundo, alegrando nesta vida a existência dolorida dos que sofrem neste mundo. A fé é um clarão divino, refulgente, peregrino, que irrompe, trazendo a luz. A caridade é a expressão da personificação do Mestre amado Jesus. A esperança é qual lume, ou capitoso perfume, que nos alenta na dor. A caridade é uma aurora que resplende a toda hora. Nada empana o seu fulgor. Seja, pois, abençoada essa fúlgida alvorada, a raiar eternamente. Caridade salvadora, pura benção redentora do Senhor onipotente. Versos. Vivi na mansão das sombras, desterrado na noite das trevas densas, sepultado. Entrei no sepulcro escuro, nascendo, e dele fugi feliz, morrendo. É que a vida material é a prisão onde a alma é encarcerada.
na aflição. E a vida da alma é a nossa liberdade, onde as luzes recebemos da verdade. Símbolo. Sobre a lama de um monturo, um branco lírio sorria. Alvo, belo, delicado, perfumando a luz do dia. Vendo essa flor cariciosa, no Pantanal sujo e imundo, vi o símbolo do bem, entre os males deste mundo. Pois entre as trevas e as dores da vida de provações, pode existir a bondade, irradiando clarões. E o coração que cultiva a caridade e o amor é a flor cheia de aromas, cheia de vício e frescor, que mesmo dentro da treva do mundo ingrato, sem luz, é lírio resplandecente do puro amor de Jesus. Pensamentos espíritas dobram sinos afinados com mágoa e desolação, porque não sabem que a morte é a nossa libertação. Toda a esperança da fé, que vive com a caridade, é realizada no mundo da eterna felicidade. A palavra que retens é tua serva querida, mas aquela que te foge é dona da tua vida. Todo suicida presume que a morte é o fim do amargor, sem saber que o desespero é porta para outra dor. Quem sofre resignado, após a morte descansa. Quem luta, sem naufragar, verá de certo a bonança. Quem tem a flor da humildade medrando no coração, tem o jardim das virtudes, da suprema perfeição. Volve ao céu todo piedoso. Coração que andas ferido, Deus cura todas as chagas do mal que tens padecido. Sombra e luz. Vem a noite, volta o dia. Cresce o broto, nasce a flor. Vai a dor, surge a alegria. Dourando amanhã do amor. Assim, depois da amargura que a vida terrena traz, a alma encontra na altura a luz, a aventura e a paz. O beijo da morte, para quem viveu na terra, em meio dos sofredores, e somente frias dores, no mundo ingrato colheu o frio beijo da morte. É o beijo da liberdade. É um raio de claridade que vem da altura do céu. A vida terrena é a noite que precede as madrugadas das regiões aureoladas de amor, de verdade e luz. Sem paradoxo, portanto, o gozo é o próprio martírio que se fez excelso lírio na devoção de Jesus. A morte é a deusa celeste da vida, da plenitude, que a alegria da virtude faz, linda, desabrochar. Seu beijo é um raio de luz do delbar das alturas, que na noite de amarguras as almas vêm despertar. O engano, às vezes diz a ciência, que a crença é engano profundo, esperando uma outra vida, noutros planos, noutro mundo, e diz arrogante a fé: estás louca. A morte é apenas é o sono eterno e tranquilo, depois das lutas terrenas. Ao que ela replica, humilde: mais tarde, ciência amiga, serás o sósia da fé. Andarás ao lado meu. Se for sono, dormiremos. Mas se não for, pois não é. De quem será esse engano? Será meu ou será teu? Flores silvestres. Já viste, filho, a floresta varrida pelas tormentas? Partem-se troncos anosos. Caem copas opulentas. 1000 árvores grandiosas esfacelam-se nos ares. Tombam gigantes da selva, venerandos, seculares. Mas as florinhas silvestres são apenas baloiçadas, continuando graciosas a tapetar as estradas. Zune o vento, geme a selva. Alçabe a pequena flor, que perfumando o caminho, compõe um hino de amor. Flores silvestres, imagem dos bons e dos pequeninos,
que sobre o mundo derramam as graças dos dons divinos. Na selva da vida humana caem grandes, poderosos, arcas repletas de ouro, e frontes ébrias de gozos. Mas, os humildes da terra, dentro da fé que os conduz, não caem, são refletores da bondade de Jesus. Flores silvestres da vida, não sabem se há tempestade de ambições e se há no mundo leis de ódio e de iniquidade. Nos dias mais tormentosos, se, filho, como esta flor, chore o homem, grite o mundo, palmilhe a estrada do amor. Ao meu caro Quintão, eu sei da saudade que te aperta o coração dos nossos dias passados, que tão distantes se vão. Vassouras, belas paisagens, cheias de vida e de cor. Um céu azul estrelado, cobrindo uns ninhos de amor. Árvores fartas e verdes, pela alfombra dos caminhos. A ermida branca e suave, de ternos, doces carinhos. O nosso amigo Moreira, e a sua barbearia, onde uma vez me encontraste, na minha noite sombria. Detalhes cariciosos da vida singela e calma, vida de encantos divinos, que eu via com os olhos d'alma. Meus pobres versos singelos, aves impunes da dor, que traduziam no mundo o meu pungente amargor. Espiritismo. Espiritismo é uma luz gloriosa, divina e forte, que clareia toda a vida e ilumina além da morte. É uma fonte generosa de compreensão compassiva, derramando em toda parte o conforto da água viva. É o templo da caridade, em que a virtude oficia, e onde é a bênção da bondade. É flor de eterna alegria, é árvore verde farta, nos caminhos da esperança, toda aberta em flor e fruto, de verdade e de bonança. É a claridade bendita do bem que aniquila o mal, o chamamento sublime da vida espiritual. Se buscas o Espiritismo, norteia-te em sua luz. Espiritismo é uma escola, e o mestre amado é Jesus. Aos companheiros da doutrina, examinada de perto, a luz da nossa doutrina é sempre a lição que ensina a paz do caminho certo. Necessário é discernir a mistura, a ganga, o véu. Muita vez a água do céu torna-se em lama ao cair. O mal vem de ouvidos moucos ou de olhos nivoados. Há sempre muitos chamados, escolhidos, muito poucos. Verdade é que o coração que abrace a nossa doutrina penetra numa oficina de esforço, luta e ação. Já não deve andar a esmo nas estradas da ilusão, mas buscando a perfeição, na perfeição de si mesmo. Portanto, é nossa divisa oração e vigilância no bem que é bem substância da crença que diviniza, no Evangelho de Jesus. Feliz quem pode guardar a força de realizar os grandes feitos da luz. Que no altar do coração tenhamos o amor profundo daquele que é a luz do mundo. Eis meu desejo de irmão. Esta poesia singela e, por assim dizer, intimamente pessoal, foi recebida em circunstâncias imprevistas e timbra episódios velhos de mais de 30 anos, que o médium não podia conhecer, atento mesmo à sua banalidade. Singelos e Aves em Plume são títulos de 2 pequenos volumes de versos publicados em começos do século. Carlota é o nome da esposa do poeta cego, também cegada de uma vista, por acidente, depois ele casada. Nota da editora 9 edição, 1972. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier.
Casimiro de Abreu, poeta fluminense, desencarnou aos 18 de outubro de 1860, na fazenda de Indaiaçu, no então município de Barra de São João, hoje denominado Casimiro de Abreu, com 21 anos de idade, acometida de tuberculose pulmonar. Figura literária das mais típicas do seu tempo, o autor malogrado de primaveras ainda que se afirma no seu profundo quão suave nativismo lírico. Suas composições possuem um saboroso estilo colorido, sensível e personalíssimo, disse Ronald de Carvalho. A minha terra. Que terno sonho dourado. Das minhas horas fagueiras. No recanto das palmeiras. Do meu querido Brasil. A vida era um dia lindo. Num vergel cheio de flores. Cheio de aroma e esplendores. Sob um céu primaveril. A infância, um lago tranquilo. Onde começa a existência. Onde os cisnes da inocência bebem o néctar do amor. A mocidade era um hino. De melodias suaves. Formadas de trinos de aves. E de perfume de flor. O dia, manhã ridente. Numa canção de alvorada. A noite toda estrelada. Após o doce arrebol. E na paisagem querida, os ramos das laranjeiras e das frondosas mangueiras, douradas à luz do sol. Oh, que clarão dentro d'alma, constantemente cismando, o pensamento sonhando, e o coração a cantar, na delicada harmonia, que nascia da beleza, do verde da natureza, do verde do lindo mar. Oh, que poema a existência! De infância e de mocidade, de ternura e de saudade, de tristeza e de prazer, igual a um canto sublime, como uma estrofe inspirada, na noite e na madrugada, na tarde e no amanhecer. De tudo me lembro e quanto, a transparência dos lagos, as carícias, os afagos, e os beijos de minha mãe, dos trinos dos pintacilgos, da melodia das fontes, as nuvens nos horizontes, perdidos no azul do além, quando eu cruzava as campinas, sem sombras de sofrimento, descalço, com o peito ao vento, num tempo doce e feliz, os pessegueiros floridos, as frondes cheias de amora, o manto de luz da aurora, os pios das juritis. Se a morte aniquila o corpo, não aniquila a lembrança. Jamais se extingue a esperança. Nunca se extingue o sonhar. E a minha terra querida, recortada de palmeiras, espero em horas fagueiras, um dia poder voltar. À terra. Aos pessimistas. Se há noite escura na terra, onde rugem tempestades, se há tristezas, se há saudades, amargura e de sabor. Também há dias dourados, de sol e de melodias, esperanças e alegrias, canções de eterno fulgor. A terra é um mundo ditoso, um paraíso de amores, jardim de risos e flores, rolando no céu azul, um hino de força e vida, palpita em suas entranhas, retumba pelas montanhas, ecoa de norte a sul. Os sonhos da mocidade, as galas da natureza, livro de excelsa beleza, com páginas de esplendor, onde as histórias são cantos, de gárrulos passarinhos, onde as gravuras são ninhos, estampados no verdor, onde há reis que são poetas, e trovadores alados, heróis ternos, namorados, gargantas de ouro a cantar, saudando a aurora que surge, como ninfa luminosa, a olhar-se toda orgulhosa, no espelho do grande mar, onde as princesas são flores, que se beijam luzidias, perfumando as pradarias, com seu hálito de amor, desabrochando as centenas, na estrada onde o homem passa, oferecendo-lhe graça, sorrindo, cheias de olor. O dia todo é alvorada,
de doces encantamentos. À noite, deslumbramentos. Da lua, em seus brancos véus. À tarde oscula as estrelas. Os astros, o sol nascente. O solo, o prado ridente. O prado perfuma os céus. Quem vive num Éden desses é sempre risonho e forte. Jamais almeja aqui a morte. Na vida o venha tragar. Sabe encontrar aventura nesse jardim de pujanças. E enche-se de esperanças para sofrer e lutar. Se a noite escura na terra, abarrotada de dores, de lágrimas e amargores, de triste e rude carpir, também há dias dourados, de juventude e esplendores, de aromas, risos e flores, de áureos sonhos no porvir, lembranças, no sacrário das lembranças. Revejo-te, trigueirinha, de negras e longas tranças. Moreninha, teus lindos pés descalçados, pisando de manhãzinha, a verde relva dos prados. Moreninha, os primorosos cabelos, enfeitados, à tardinha, de miosotes singelos. Moreninha, de olhar sedutor insonte, quando o teu passo ia e vinha, em busca da água da fonte. Moreninha, teu vulto de camponesa, era o porte de rainha, rainha da natureza. Moreninha, ainda ouço os sons primeiros da tua voz na modinha, modulada nos terreiros. Moreninha, lavando a roupa às braçadas, nos fios d'água fresquinha, sob as mangueiras copadas. Moreninha, os teus risos adorados, desferidos à noitinha, nos bancos de namorados. Moreninha, a tua oração ditosa, nas missas da capelinha, tão faceira, tão formosa. Moreninha, a placidez do teu rosto, com teus modos de avezinha, fitando a luz do sol posto. Moreninha, o teu samburá de flores, que levavas à igrejinha, enchendo a nave de odores. Moreninha, o vestidinho de chita, de rosas estampadinha, fazendo-te mais bonita. Moreninha, o nosso idílio encantado, quando te achava sozinha, sob o luar prateado. Moreninha, que terna recordação, de minha alma se avizinha, de saudade, de paixão. Moreninha, ai, ai, meu Deus, quem me dera rever-te, doce rainha, rainha da primavera. Moreninha, recordando, meu Deus, deixai que eu me esqueça da minha vida de agora, que apenas o meu passado eu possa alegre rever. Deixai que me identifique com os raios da luz de outrora, daquela risonha aurora do meu passado viver, que eu sinta de novo a vida, na infância linda e ditosa, na alegria inalterável do lugar onde nasci. Quero rever novamente a paisagem luminosa, sentir a emoção grandiosa de tudo o que já senti, que eu possa hoje olvidar. Imensidades, esferas, concepções mais perfeitas, no progresso que alcancei, que das ruínas, dos escombros, minha alma retire as eras, e contemple as primaveras da vida que já deixei. Quero aspirar os perfumes dos cindais cheios de flores, na fresca sombra dos vales, sob a luz do céu de anil, rever o sítio encantado da minha estância de amores, meus sonhos encantadores, minha terra, meu Brasil, escutar os sinos calmos sob a alvura das capelas, enchendo as longes devesas de convites à oração, sentar-me no prado agreste, beijar as flores singelas, mirar a luz das estrelas, ouvir a voz da amplidão, correr sob o sol nascente, até que chegue o luar, procurando os passarinhos,
e as borboletas trafuis. Que esperança, que ventura! Viver, sorrir, amar. A campina, o sol, o mar. Campos verdes, céus azuis, ser homem e ser criança. Tocar-se a alma das galas. Da poesia inexprimível. Da alvorada e do arrebol, ó natureza da terra. Que tesouros não exalas. Na carícia dessas falas. Do passarinho e do sol. Eu gozo de quando em quando. Revendo essa claridade. Da existência transcorrida. Guardada no coração. E dos cimos desta vida. Na excelsa imortalidade. Verto prantos de saudade. À luz da recordação. Do livro Parnaso de Além-Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Castro Alves. Poeta baiano, desencarnou a 6 de julho de 1871, com 24 anos de idade. Mocidade radiosa, o autor consagrado de Espumas Flutuantes exerceu nas rodas literárias do seu tempo a mais justa e calorosa das projeções. Nesta poesia sente-se o crepitar da lira que modulou o livro e a América. Marchemos. Há mistérios peregrinos. No mistério dos destinos. Que nos mandam renascer. Da luz do Criador nascemos. Múltiplas vidas vivemos. Para a mesma luz volver. Buscamos na humanidade as verdades da verdade. Sedentos de paz e amor. E em meio dos mortos-vivos, somos míseros cativos da iniquidade e da dor. É a luta eterna e bendita, em que o espírito se agita, na trama da evolução. Oficina onde a alma presa forja a luz, forja a grandeza da sublime perfeição. É a gota d'água caindo no arbusto que vai subindo, pleno de seiva e verdor. O fragmento do estrume, que se transforma em perfume, na corola de uma flor. A flor que, terna, expirando, cai ao solo fecundando o chão duro que produz, deixando um aroma leve, na aragem que passa breve, nas madrugadas de luz. É a rija bigorna, o malho, pelas fainas do trabalho, a enxada fazendo o pão. O escopro dos escultores, transformando a pedra em flores, em carraras de eleição. É a dor que através dos anos, dos algozes, dos tiranos, anjos puríssimos faz, transmutando os neros rudes, em arautos de virtudes, em mensageiros de paz. Tudo evolui, tudo sonha, na imortal ânsia risonha. De mais subir, mais galgar. A vida é luz, esplendor. Deus somente é o seu amor. O universo é o seu altar. Na terra, às vezes se acendem radiosos faróis que esplendem dentro das trevas mortais. Sua rútilas passagens deixam fulgores, imagens, em reflexos perenais. É o sofrimento do Cristo, portentoso, jamais visto, no sacrifício da cruz, sintetizando a piedade, e cujo amor a verdade nenhuma pena traduz. É Sócrates e cicuta. É César trazendo a luta, tirânico e lutador. É Fellini com sua arte, ou o sabre de Bonaparte, o grande conquistador. É Anchieta dominando, a ensinar catequizando o selvagem infeliz. É a lição da humildade, de extremosa caridade, do pobrezinho de Assis. Ó, bendito quem ensina, quem luta, quem ilumina, quem o bem e a luz semeia, nas fainas do evolutir. Terá a aventura que anseia, nas sendas do progredir. Uma excelsa voz ressoa, no universo inteiro ecoa. Para frente caminhai. O amor é a luz que se alcança. Tende fé, tende esperança. Para o infinito marchai.
A morte. No extremo polo da vida. Diz a morte humanidade. Sou a espada da verdade. E a tênis do mundo sou. Sou a balança do destino. O fiel desconhecido. Lanço cômodo no ouvido. E aureolo a fronte de Hugo. O cronômetro dos séculos. Não me torna envelhecida. Sou morte e origem da vida. Prêmio ou gládio vingador. Sou anjo dos desgraçados. Que seguem na terra errantes. Desnorteados viajantes. Dos Niágaras da dor. Também sou braço potente. Dos déspotas e opressores. Que trazem os sofredores. No jugo da escravidão. Aos bons, sou compensação. Consolo e alívio aos precitos. E nos maus aumento os gritos. De dores e maldição. Sepultura do presente. Do porvir sou plenitude. Da alegria sou saúde. E do remorso o amargor. Sou águia libertadora. Que abre, sobre as descrenças, o manto das trevas densas. E sobre a crença o esplendor. Desde as eras mais remotas. Coso láureas e mortalhas. E sobre a dor das batalhas. Minha asa sempre pairou. Meu verbo é a lei da justiça. Meu sonho é a evolução. Meu braço a revolução. Austerlitz e Waterloo. Homem, ouve-me, se às vezes simbolizo a guilhotina. Minha mão abre a cortina. Que torna o mistério em luz. E por trabalhar com Deus. Na absoluta equidade. Sou prisão ou liberdade. Nova aurora ou nova cruz. Fio cristal que imita o céu. Da consciência tranquila. É o luzeiro que cintila. Na noite do teu viver. Oásis dou-te o repouso. Estrela estendo-te lume. Flor oferto-te perfume. Luz da vida dou-te o ser. Mas, também sei a tirania. Arvora-se em lei na terra. Eu mando a noite da guerra. Fazer o sol do porvir. Arremesso a minha espada. Ateio fogo aos canhões. Faço cair as nações. Como fiz Roma cair. Foi assim que fiz um dia. Ao ver o trono imperfeito. Estrangulando o direito. Busquei Danton, Miriabal, e junto ao vulto de Temis. Tomei o carro de Jove. E fiz 89. Quando a França me ajudou. Então, implacavelmente. Fiz a Europa ensanguentada. Ajoelhar-se humilhada. Diante de tanto horror. Das cidades fiz ossuários. Dos campos saaras ardentes. Trucidei réus inocentes. Apaguei a luz do amor. Até que um dia o Criador, sempre amoroso e clemente, que jamais teve presente, nem passado nem porvir, bradou do cume dos réus, num grito piedoso e forte: não prossigas, basta, morte. Agora é reconstruir. Portanto, homem, se tens por bússola o bem na vida, olha o sol de fronte erguida. Espera-me com fervor. Abrir-te-ei meus tesouros. Serei tua doce amante, cujo seio palpitante guardar-te a paz e amor. Se às vezes se te afigura que sou a foice impiedosa, horrenda, fria, orgulhosa, que espedaça os teus heróis, verás que sou a mão terna, que rasga abismos profundos, e mostra bilhões de mundos, e mostra bilhões de sóis, conduz os seres aos céus, à luz da realidade. Sou a vida liberdade, que é o lodo da escravidão. Venho arrancar os espíritos, elevando-os às alturas. Dou corpos às sepulturas. Dou almas para a amplidão. A morte é transformação. Tudo em teu seio revive. Esparta, Tebas, Nínive, em queda descomunal, revivem na velha Europa. E como faz as cidades? Remodela humanidades. No progresso universal. Do livro Parnaso de Além-Túmulo.
Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Cornélio Bastos. Professor, poeta e jornalista. Nascido na capital de S. Paulo, a 26 de setembro de 1844 e desencarnado em Campos em 31 de janeiro de 1909. Foi grande abolicionista e espírita militante. Não temas. Somente com Jesus a alma cansada volve à praia do amor no mar da vida. O viajor errante encontra a estrada que o reconduz à terra estremecida. A esperança, adiada e emurchecida, refloresce ao clarão de outra alvorada. Todo o trabalho e dor da humana lida são luzes da vitória desejada. Sem Jesus, cresce a treva entre os escombros. Ama a cruz que te pesa sobre os ombros. Vence o deserto áspero e inclemente. A aflição ainda é grande em cada dia. Não desprezes a doce companhia. Vai com Jesus, não temas, crê somente. Do livro Parnaso de Além Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier. Cruz e Souza. Catarinense, funcionário público, encarnou em 1861 e desprendeu-se em 1898, no estado de Minas. Poeta de emotividade delicada, soube, mercê de um simbolismo inconfundível, marcar sua individualidade literária. Sua vida foi toda dores, ansiedade. Todo esse anseio que tortura o peito, estrangulando a voz exausta e rouca, que em cada canto estruge em cada boca. Faz o soluço do ideal desfeito. Ansiedade fatal de que se touca a alma do homem mau e do perfeito. Sobe da terra pelo espaço eleito, numa imensa espiral, estranha e louca, formando a rede eterna e incompreendida das ilusões, dos risos, das quimeras, das dores e da lágrima incontida. Essa ansiedade é a mão de Deus nas eras, sustentando o fulgor da luz da vida. No turbilhão de todas as esferas, heróis. Esses seres que passam pelas dores. As hienas do pranto acorrentados. Aluviões de peitos sofredores. No turbilhão dos grandes desgraçados. Corações a sangrar, ermos de amores. Revestidos de acúleos acerados. Nutrindo a luz dos sonhos superiores. Nos ideais maiores esfaimados. Esses pobres que o mundo considera os humanos farrapos dos vencidos, prisioneiros da angústia e da quimera, são os heróis das lutas torturantes, que são, sendo na terra os esquecidos, coroados nas luzes deslumbrantes. Aos torturados da vida, um passo adiante, nos desertos dos áridos caminhos, abandonados, trêmulos, sozinhos, infelizes na dor a cada instante, sobre a luz que vos guia, bruxuleante, e além dos trilhos de ásperos espinhos, fulgem no além os deslumbrantes ninhos, mundos de amor no claro azul distante, chorai, que a imensidade inteira chora, sonhando a mesma luz e a mesma aurora, que idealizais chorando nas algemas. Vibrai no mesmo anseio em que palpita a alma universal, sonhando, aflita, as perfeições eternas e supremas. A sepultura, como a orquídea de arminho quando nasce, sobre a lama ascorosa refulgindo, a brancura das pétalas abrindo, como se a neve alvíssima orvalhasse. Qual é essa flor fragrante, como a face dum querubim angélico sorrindo, do monturo pestífero emergindo, luz que sobre Nigrome se avistasse. Assim também do túmulo asqueroso, evola-se a essência luminosa da alma que busca o céu maravilhoso. E como o lodo é o berço vil de flores, a sepultura fria e tenebrosa é o berço de alma senda de esplendores.
Anjos da paz. Ó luminosas formas alvadias, que disseis dos espaços constelados, para lenir a dor dos desgraçados, que sofrem nas terrenas gemonias. Vindes de ignotas luzes erradias, de lindos firmamentos estrelados, céus distantes que vemos, dominados de esperanças, anseios e alegrias. Anjos da paz, radiosas formas claras, doces visões de etéricos Carraras, de que o espaço fúlgido se estrela, clarificai as noites mais escuras, que pesam sobre a terra de amarguras. Com a alvorada da paz, ditosa e bela, alma livre dois. Um soluço divino de alegria percorre a todo o espírito liberto das pesadas cadeias do deserto, desse mundo de sombra e de agonia. A alma livre contempla o novo dia, longe das dores do passado incerto, mergulhada no esplêndido concerto de outros mundos, que a luz acaricia. Alma liberta, redimida e pura, vê a aurora depois da noite escura. Numa visão mirífica, superna, penetra o mundo da imortalidade, entre canções de luz e liberdade, forçando as portas da beleza eterna. Glória victis. Glória a todas as almas obscuras, que caíram exânimes na estrada, onde a pobre esperança abandonada morre chorando sob as desventuras. Glória à pobre criatura desprezada. Glória aos milhões de todas as criaturas, sob a noite das grandes amarguras, sem conhecer a luz de uma alvorada. Glória victis. Hosana aos desgraçados, que tombaram sem vida, aniquilados nos sofrimentos purificadores. Que o céu é a pátria eterna dos vencidos, onde aportam ditosos, redimidos, como heróis dos deveres e das dores. Nossa mensagem, essa mensagem de esperança e vida, que endereçamos da imortalidade, é a lição luminosa da verdade, que a humanidade espera comovida. Guardai a voz da terra prometida, nos exílios do pranto e da saudade. Conservai essa vaga claridade da luz da eternidade indefinida. Todo nosso trabalho objetiva, dar-vos a fé, a crença persuasiva, nos caminhos da prova dolorosa. Sabei vencer entre as vicissitudes, como arautos de todas as virtudes, sobre as ressurreições da alma gloriosa. Oração aos libertos. Alma embriagada do imortal Falerno, segue cantando, no horizonte claro, o teu destino esplendoroso e raro, cheio das luzes do porvir eterno. Mas não te esqueças desse mundo avaro, o escuro abismo, o tormentoso averno, sem as doces carícias do galerno, das esperanças sacrossanto amparo. Volve os teus olhos ternos, compassivos, para os pobres espíritos cativos, as grilhetas do corpo miserando. Abre os sacrários da felicidade, mas lembra-te do orbe da impiedade, onde venceste a carne soluçando. Céu. Há um céu para o espírito que luta, no oceano dos prantos salvadores. Céu repleto de vida e de fulgores, que coroa de luz a alma impoluta. A canção da vitória ali se escuta, da alma livre das penas e das dores, que faz da vida a rede de esplendores. Na paz quase integral e absoluta, considerai, ó pobres caminheiros, que na terra viveis como estrangeiros, de alma ofegante e coração aflito. Considerai, atando a imensa altura, os deslumbrantes orbes da ventura, por entre os sóis suspensos no infinito. Aos tristes, alma triste e infeliz que se tortura, no tormento que punge e dilacera, para quem nunca trouxe a primavera, dos seus pomos dourados de ventura. Sou teu irmão, e intrépido quisera
trazer-te a luz que esplende pela altura, afastando essa dor que te amargura, nas ansiedades de uma longa espera. Mas há quem guarde as gotas do teu pranto, no tesouro sublime e sacrossanto, dos arcanos de luz da divindade, beleza da morte. Há no estertor da morte uma beleza transcendente, ignota, luminosa, beleza sossegada e silenciosa, da luz branca da paz, trêmula e acesa, é o augusto momento em que a alma, presa às cadeias da carne tenebrosa, abandona a prisão, dorida e ansiosa, sentindo a vida de outra natureza. Um mistério divino há nesse instante, no qual o corpo morre e a alma vibrante foge da noite e das melancolias, no silêncio de cada moribundo. Há a promessa de vida em outro mundo, na mais sagrada das hierarquias. Mensageiro, abri minha alma para os sofredores, na vastidão serena dos espaços. Eu que na terra tive sempre os braços presos à cruz tantálica das dores, epopeias de sons e de esplendores, e os prazeres mais pobres, mais escassos, e o mistério dos célicos abraços, dos perfumes, das preces e das cores. Tudo isso não vejo e vejo apenas o turbilhão das lágrimas terrenas, taça imensa de gotas amargosas. Da piedade do amor eu trago o círio, para afastar as trevas do martírio, do silêncio das noites tenebrosas. Se queres aventura doce, etérea, de outro mundo de luz, indefinido, serás na terra o filho incompreendido, do tormento casado com a miséria. Viverás na mansão triste, funérea, do soluço, do pranto, do gemido, dos prazeres mundanos esquecido. Outro Jobe pelas chagas da matéria. Serás em toda a terra o feio aborto das amarguras e ao desconforto, encarcerado nas sinistras grades. Mas um dia abrirás as portas de ouro, e encontrarás o fúlgido tesouro de benditas e eternas claridades. A dor, és tu que resgatas, que redimes os grandes réus, os míseros culpados, os calcetas dos erros, dos pecados, que surgem do pretérito de crimes. Sob os teus pulsos, fortes e sublimes, sofri na terra junto aos condenados, seres escarnecidos, torturados, entre as prisões da lágrima que exprimes. Da perfeição és o sagrado verbo, ó portadora do tormento acerbo, aferidora da justiça extrema, bendita a hora em que me pus à espera de ser, em vez do réprobo que eu era, o missionário dessa dor suprema. Sofre toda a dor que na vida padeceres, todo o fel que tragares, todo o pranto, ser-te-ão como trevas, e, entretanto, serás pobre de luz se não sofreres. É que dos sofrimentos nasce o canto de alegria dos mundos e dos seres, pois que a dor é a saúde dos prazeres. O hino da luz, misterioso e santo, doma o teu coração, e, no silêncio, foge a revolta, humilha-o, dobra-o, vence-o, chorando a mesma dor que o mundo chora. Abre a tua consciência para as luzes. No mundo que o mal encheu de cruzes, do bem encontrarás a eterna aurora. Exaltação, harmonias do som, vibrai nos ares, nos horizontes, nas atmosferas. Exaltai minhas dores de outras eras, meus passados, recônditos pesares. Desdobrai-vos luzeiros estelares, sobre o aroma das novas primaveras. Cantem no mundo todas as quimeras, aves e flores, amplidões e mares. Vibrai comigo, multidões de seres, na concretização desses prazeres. Do meu sonho de luzes e universos, exaltai-vos na vida de minha alma, e na grandeza infinda que se espalma.
sobre a glória sublime dos meus versos. Vozes. Há sobre os prantos, há sobre as humanas. Vozes que se lamentam nas torturas. Outras vozes mais doces e mais puras. Como um coro dulcíssimo de humanas. As primeiras são feitas de amarguras. As segundas, de bênçãos soberanas. Sobre as dores sagradas ou profanas, que pululam nas sendas mais escuras. Sobe da terra a queixa soluçando. Silenciosa, muda, suplicando. Remontando aos espaços constelados. Desce dos céus a voz amiga e mansa. Fortificando a vida da esperança. Patrimônio dos seres desgraçados. Soneto. Nos labirintos dessa eternidade que nós vivemos luminosa e pura. A alma vive na intermina procura do filão de ouro da felicidade. Quanto mais sofre, tanto mais se apura no pensamento excelso da verdade, vendo na auréola da imortalidade a alvorada risonha da ventura. Ao fim de cada noite tormentosa, que é a existência na prova dolorosa, canta e vibra num dia de bonança. Em torno da verdade a alma gravita, buscando a perfeição pura, infinita. Nessa jornada eterna da esperança, glória da dor. Para quem dessas cruzes esquecidas, nas sepulturas ermas e desertas, ao turbilhão frenético das vidas, sobre as estradas ásperas, incertas, ainda há sâmidas úlceras abertas, no coração das almas combalidas, gozadores de outrora entre as refertas, das ilusões que tombam fenecidas. Só uma glória onírica perdura, concretizando os sonhos da criatura, cheia de crenças e de cicatrizes. É a vitória da dor que aperfeiçoa, luminosa e divina, humilde e boa. Glória da dor, que é pão dos infelizes. Quanta vez eu fitei essas fronteiras, horizontes, estrelas, firmamentos, presa de sonhos e estremecimentos, de esperança, nas horas derradeiras, meus longínquos arrebatamentos, amarguras e dores e canseiras, que vos fostes nas lágrimas ligeiras, como folhas levadas pelos ventos, quanta vez, abafando os meus soluços, como errado viajor que cai de bruços, sobre a íngreme estrada da agonia. Ensináveis-me a ler a Bíblia Santa, desta vida imortal que se levanta, numa alvorada eterna de alegria. Caridade. Caridade é a mão terna e compassiva, que ampara os bons e aos maus ama e perdoa. Misericórdia, a qual para ser boa, de bens paradisíacos se priva. Mão radiosa, que traz a verde oliva, da paz, que acaricia e que abençoa. Voz da eterna verdade que ressoa por toda a parte, promissora e ativa. A caridade é o símbolo da chave, que abre as portas do céu claro e suave, das consciências libertas da impureza. É a vibração do Espírito Divino, em seu labor fecundo e peregrino, manifestando as glórias da beleza, e de pregai. Vós que tendes as rosas da bonança, enlaçadas na fé mais doce e pura, e de pregai, na noite da amargura, o evangelho do amor e da esperança. Toda a luz da verdade que se alcança é um reduto de paz firme e segura. Dai dessa paz a toda criatura, sobre a qual vossa vida já descansa. Espalhai os clarões da vossa crença na pedregosa estrada dessa imensa turba de irmãos famintos, torturados. Conduzi a mensagem luminosa da caridade, lúcida e piedosa, redentora de todos os pecados. Renúncia. Renuncia a ti mesmo. Renuncia à mundana e efêmera vaidade, que em ti sintas a dúlcida piedade, que as desgraças alheias alivia. Do homem, esquece a lúrida maldade,
prosseguindo na estrada à luz e dia. E denodadamente engendra e cria teu próprio mundo de felicidade. Parte o teu coração em 1000 fragmentos, ofertando-os ao mundo que te odeia, com a bondade mais pródiga e mais pura. Não ouvides em meio dos tormentos, renunciar em bem da dor alheia. Eterno além castelos de ventura, tudo vaidade. Na terra a morte é o trágico resumo de vanglórias, de orgulhos e de raças. Tudo no mundo passa, como passas, entre as aluviões de cinza e fumo. Todo sonho carnal vaga sem rumo. Só o diamante do espírito sem jaças fica indene de todas as desgraças, de que a morte voraz faz seu consumo. Nesse mundo de lutas fratricidas, a vida se alimenta de outras vidas, num contínuo combate pavoroso. Só a morte abre a porta das mudanças e concretiza as puras esperanças. Nos países seráficos do gozo, ouvi-me, ó vós que ides marchando, almas sedentas de paz, de amor, de luz, sob as maiores desventuras do mundo, sob as dores de misérias, batalhas e tormentas. Também senti as emoções violentas que palpitam nos peitos sonhadores, e sustentei, varado de amargores, surdas batalhas, rudes e incruentas. Também vivi as lágrimas obscuras, iguais às vossas, míseras criaturas, que tombais nos caminhos sem dizê-las. Exultai, que uma vida eterna e grande, além da morte, esplêndida se expande. No coração sublime das estrelas, felizes os que têm Deus. Entre esse mundo de apodrecimento e a vida de alma livre, de alma pura, ainda se encontra a imensidade escura das fronteiras de cinza e esquecimento. Só o pensador que sofre anda à procura da verdade e da luz no sentimento pode guardar esse deslumbramento da fé, fonte de mística aventura. Feliz o que tem Deus nessa batalha da miséria terrena, que estraçalha todo anseio de amor ou de bonança, venturoso que vai por entre as dores, atravessando o oceano de amargores, no bergantim sagrado da esperança. Glória aos humildes. Ai da ambição do mundo, ai da vaidade, que se mergulham sob a noite escura, noite de dor que além da sepultura nos afasta da vida e da verdade. Só o caminho divino da humildade pode ofertar a luz radiosa e pura, que vem salvar a mísera criatura, confundida no abismo da impiedade. Pobres da terra, seres infelizes, cheios de prantos e de cicatrizes, levantai vosso olhar sereno e forte. Não maldigais a ulceração da algema, e esperai a vitória alta e suprema, que Jesus vos prepara além da morte. Aos trabalhadores do Evangelho, há uma falange de trabalhadores, espalhada nas sendas do infinito, desde as sombras do mundo amargo e aflito, aos espaços de eternos resplendores. É a caravana de batalhadores, que, no esforço do amor puro e bendito, rompe algemas de trevas e granito, aliviando os seres sofredores. Vós que sois, sobre a terra, os companheiros dessa falange lúcida de obreiros, guardai-lhe a sacrossanta claridade. Não vos importe o espinho ingrato e acerbo. Na palavra e nos atos, sede o verbo de afirmações da luz e da verdade. Este e outros sonetos de Cruz e Souza foram por ele mesmo traduzidos magistralmente em Esperanto, e as traduções ditadas ao médium Francisco Valdemiro Lorenz, que nulas remeteu. Por supormos fato inédito, deixamo-lo aqui registrado. Essas traduções mediúnicas de versos em Esperanto foram publicadas em elegante volume, sob o título Vocoge de Poetogia La Spirita Mundo.
Nota da editora Nova edição, 1972. Do livro Parnaso de Além-Túmulo. Psicografia de Francisco Cândido Xavier.